Thank you.
Thank you.
Tá vendo o final? Esse aqui? É? Tava com o Isaac, eu peguei agora. Achei. E falou isso aí. Já começa a segunda queda da final da Copa BF. Olha o Ash, primeiro lugar. Miguel. Jefinho. Morena. Federal. Tomari. Tóquio. Michael. Turista. Vinho. Musa. Gabriel. Altino. E. Breni. Suprema e Osasco, os 21 jogadores que estão na final. Dando like aí pra galerinha. Miguel descendo, Jefinho também, Morena já tá aí, Federal vai cair em Brasília. Teve aqui trocação aqui que eu nem vi. Ué. Thank you.
Peguei esse Cico West aqui, ó. O West tá em primeiro, hein? Eita! Olha lá, olha lá. Olha lá, vê lá. Vai de 13 agora aqui na garotinha suprema. Osasco. Miguel. Dá pra ter 21. Olha. Olha o Jefinho, olha o Jefinho, olha o Jefinho tomando. Perdeu o capa que nem teve. É mesmo? O que você está achando aí? Quê? Ninguém vai jogar hoje de barretão. Solta o barretão. Estou aqui com o meu comentarista, Isaac. O que, que você está achando, Isaac? Tô gostando. O que, que você acha que vai levar? O Ash já não leva mais. O Ash que ganhou aquela hora já foi eliminado. Assistiu 9. Tá torcendo pro Tio 9? Uhum. Vai a Morena. Moreira. Morena, campeão. Morena, não é Moreira. O outro é Moreira. Olha o Federal. E o Tio 9 matou, hein? O Tio 9 matou quem? Não sei, vou ver agora. Acho que é o Tóquio. O Tio 9 deu uma... Não dá pra acompanhar todos as kills. A gente tenta aqui pegar... Que tinha matado, pai? A Brenny, a Ceci matou o Ash. Ó, o D13. Matou zero. Zero kills, só ainda no começo. Supremex matou zero. Suprema. Vamos passando rápido aqui pra não ver a ação. Outro matou zero. Ó, o Miguel ali, parece que já enxergou alguém ali, o Miguel, hein? Tá segurando ali. O Miguel fez zero kill. Tá no motivo 3. Fez o emote. Fez um emotezinho, galerinha. Da flor. Emote da flor. Ele só tá na fabricação de gelo do pinguim Dom Pisante. Fazendo a alegria da galera aí que está assistindo. Acho que não tem ninguém. Vamos aqui com o Jefinho. Vai pegar o carro? Não, não. Vai subir ali. O Jefinho tá ali para o abominável. Panela das Nervas. Abornava Panela das Nervas. Nervas. Qual que é o nome desse lugar aqui que ele tá? Não sei. Forge. Forge. Não, não é. Ah, ele vai blindar. Agora vai ficar com o colete blindadão, dão. O colete tá blindadão, dão, dão. A Morena aqui, só lutinha. Vai pegar um kit agora. Pegou o kit cabeça de coelho. Federal aqui tá na fabricação de gel. Temari também tá por aqui. O Michael. Já vai pegar algo? Não, vai pegar de M60 Rambim. Você não tá vendo aqui meu comentarista? Olha o turista, vai ficar blindadão também, hein? Ficou blindadão, turista. Blindadão, blindadão. Sei não, amor. Você vai embora hoje, você vai embora amanhã. Ó o Gabriel. Gabrielzinho. Ó o Gabriel, pai, o meu irmão. Não, o Gabriel é boot. É, meu amor, boot. Bootzinho. Ó o King. O que significa King? King, não sei. É rei. King, rei? É. O Breninho também tá aqui. Tá aí o último. Ó, o D13. O D13 pegou o carrinho. Só que não valeu. Vai capotar o carro. Quase capota. Vai pegar o carro preto, né? É. Lamborghini. Acelera. Ó, Suprema. Eita, vai ter trocação aqui, hein? Insano agora, hein? Tem três aqui. Tem três, tem três. Roupinha de boot. Roupinha de bootzão. Roupinha de bootzão. Tem mais inglês.
Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. 61, tá com roupinha de boot. Só para as pessoas enviar presente. Tá com a mina. Eita! Eita! Olha lá, outro na janelinha lá. Beirou lá, hein? E agora? Vai ficar aí e vai tomar costinha, hein? Vai tomar costinha. Toma costinha. Em campé, Zé Costinha. Mas agora ele tinha. O Tio 9 matou mais um, hein? Tio 9 tá com 2 kills já. Ou 1. Tô aqui esperando que isso vai ser uma trocação insana. Eita, tomou. Tomou o famoso. Tá lá em cima, tá lá em cima. Não, não tomou o famoso, não. Tomou o mini, menor do mini famoso. Vamos lá. Suprema. Será que ela vai subir? Será que não vai? Será que não? Lá vai o Pietro. Pietro é campo, Pietro. Não tô jogando não, tô telando só. Olha, agora, olha. Vai tomar um capão, quer ver? O capa tá de gatinho fingindo que é butizinho. Tá de gatinho fingindo que é um butizinho ali. Tem capa de meio uma arma, meio da katana, meio da mochila. Da roupa de buta. Demorou demais essas. O sovaco. Ó, o Miguel. Miguel que tá aqui, ó. Miguel tá embaixo, a Suprema tá em. Ô, o Miguel tá em cima, a Suprema tá embaixo. Olha os gilinhos dele lá. Olha o gilinho. Vai levar. Vai levar. Deu aquela enganada pra dizer que tá sem arma. Menino que só tá de panela aí. Passar 18. Rapidão aqui. Jefinho, Morena com zero. Federal do Rio. Federal e... do crime. Opa! Aí. Tem trocação aqui também. Tem mesmo. E acho que o Federal tá com o Miguel. Federal tá com o Miguel. Olha o Miguel ali. Ó. A Temari. Temari levou lá de lá, hein? Ó, o turista. Tio 9 matou mais um, hein? Quem? Tio 9 tá amassando de VSS, hein? Vamos ver o Tio 9 aqui. Tio 9 matou 4 já. Quatro kills, olha lá. Olha o novo gelo. Ele que essa VSS é muito apelona. Quem? Tio 9. Oh, ele tá com a mochila do Turzinho. Vamos passar rapidinho aqui pra ver se tá certo. Tá fechando Breno, a safe. De 13. O Black Lightning. Suprema tá aqui ainda. Sabe se não sobe, se não sobe. King matou o Breno agora de SCV Deus. A roupinha de boot da Suprema. Tá rolando. O Miguel vai descer. Miguel desceu, subiu. Se ele subir ali, ele vai encontrar o Federal. Acho que o Federal tá na mesma casa. Ou ele vai encontrar o Supremo. Ó. Ai, desceu. É agora. E encontrou o Suprema. O Suprema tá trocando com o Miguel. Aqui é o Miguel, olha. Ó, o Suprema, vou botar a bundinha aqui. Vai tomar, quer ver? Tem Mari bastou alguém, né? E ele tá. Ele mostrou a carinha aí, mostrou o cara. Vai levar o capa. Então era ele que tava. Eita, essa safe machuca, hein? Não é não, machuca. Ah, é a segunda, né? É. Segunda tira 2 de dano só. É. E agora? Encontrou. O gelinho, parece que é novo gelo. A Suprema tá onde? Ih, a Suprema tomou costinha. Suprema. Ó a cabecinha, olha o coquinho.
Foi um pouquinho. Clima da capa da M14. Famoso capa da M14. A tributada que dá 300, lá vai gordoada. E quase morreu. E morri. Não foi dessa vez. A morena também. Olha o gás, olha o gás. Olha o gás da morena. Moreia. Federal tá aqui. E a outra? Levou mais dano. Alguém. Eu quero esse VD. Eita. Não matou nenhum ainda. Só peitão. Não matou nenhum. Tira na parede. Parece rato, ou seu rato? Ó, o Gabriel. Eita, o Gabriel 13 tá matou. Segurando pontinho. O 9 matou um aqui, ó. Ah, não. Tá com 4 kills ainda. Ô, será que é, opa, será que era o carinha lá que tava atirando no 9? 9 matou aqui, não. Aí, ó, morena. Não tá pegando na presença. 9 matou 5. 5 abaixo. Será que era o... Olha lá. O carinha que tava tentando atirar no 9? Será que era ele? Pode ser. Deve ser, né? Tava pertinho. Ó, a calcinha helical. Gemadovski. Olha o VSS comendo sopa. E o Jefinho se foi. Breia. Tá me ligando. Tio 9 vai levar um aqui, hein? Ih, pegou o gás. Pegou o gás. Acho que o Fuji vai levar o capa do tio 9. Do tio 9. Tio 9 com uma. Com isso. Ó, o King. Ó, o King. Tem King, dois King. Morena tem. Morena. Alguém também com aqui, ó. Alguém. A Gabriela. Ó, o tio 9. Ó, o tio 9. Ó, só tentando subir o capa, ó. Vai. Ele botou 4. Ó, 233, mas eu tenho só um pouquinho demais. Tô com 290 e pouco emblema. Só que eles aí é mais demais do que eu. Ó, 14. Ó, olha o VSS. O King que tinha matado aquela hora de atrever. Quem tá aqui, King, Gabriel. Gabriela. Nove, tá levando. Olha o capa, moço! É, VSS a peluda. Eu só dou o capa de na casa do moeda. Olha lá, a cabeça. Eita, da de SVD ou SKS. E veio, Ruxá. Vai tomar o capão, quer ver? Vai tomar o capão. Ih, tá de MP40. Agora, trocação no gás, hein, Sam? Ai! Ai, ai, Guinho! Agora vamos ver, Gabriel e Guinho, hein? É o X1. X1 dos kills. Guinho com 2 kills, Gabriel com 0 kills. Nossa, o cara vai... Ô, se o Gabriel da buia, você vai fazer uma kill. Ó. Olha o capa, moço! Olha o tio 9, 6 abate. Gabriel 1, Guinho 2, tio 9, 6. O que mais matou agora foi o tio 9, né? Foi. O BF de 13 fez 2. O Jefinho fez 0 kill, que ele tá muito ruim. Daqui a pouco é a última queda, hein? A última queda. Daqui a pouco é a última queda. Daqui a pouco. É a última queda. Nossa. Daqui a pouco é a última queda. Queda, vê. O cérebro. Vamos. 5 minutos, começa a terceira e última queda. Kalawari. Kalawari. Kalawari é a última queda. Crack.
Caraca. Globo. A gente, não, Globo não. Globo. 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 O que você achou dessa primeira partida? O Gabriel ganhou. O Gabriel fez bem. Um kill. Nunca vi. Que Gabriel é esse? Em vez de segurar o... Em vez de matar, ficou segurando o Jolim. BF Fúria. Furianda. Cadê, ó? Chama alguém para... Matheus tá na sala? Matheus tava, mas saiu. Ô, Matheusinho! Ô, Matheusinho! Cadê o Matheus? Não sei. O Matheus tá aí na sala? Palavra-chave ativada. É o Pietro, joga comigo. Depois, né? Joga uma Pietro. Uma Pietro. Pietro. Gilda. Foi em cacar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 ac
Temos 20 jogadores, um não entrou, hein? Temos aqui a Suprema Boot. Vamos lá, começou. Pelo amor de Deus. Terceira e última queda. Vamos aqui. Dá o likezinho pra turma. O problema tá caindo aqui na parte do playground. Lá vai o Ash. Posto de comando é do Ash. Pega uma isqueirinha que ficou lá fora, papai. Lá no murinho. Começou. Ash, Miguel, Jefinho, Morena. Passa a tentar passar mais rápido aqui pra tentar pegar umas trocações de início, né? Por isso que tá lá em cemitério. E a torcida grita ali na sala. Tio 9, King, Michael. Eita que vai ter trocação aqui. Ele tá dando umas bugadas aí, aparecendo um negocinho. Eu acho que tem mais gente aqui, hein? Deixa eu pegar a sua penojenta e vai subindo agora. Eita, preula. Atirou, chamou atenção. Temos algumas kills já? Não. Alguém não entrou no jogo de novo, galera. Era 26 jogadores, agora só temos 18, hein? Ceci tentando achar a posição melhor. Os dois acham. Tá aqui o D13. Suprema também tá aqui. O Ash tá aqui só camperando. Tem Marotã. Fazendo um gelzinho, Miguel. Morena, Federal, Temari, Tóquio, Turista. Eita, preula. Vai ter trocação insana aqui agora, hein? Turista já ficou sem a capa dele ali, já. Será que eles vão trocar? Será que não vão? Eita, tomou muito dano. Brenin, Vinho. Tomou um dano de queda ali. O Gabriel tá ali também. Eita, caiu. Escorregou, pisou no casca de banana ali e caiu. Vai dar. Ah, não, Gabriel. Turista deu aquela miguelada, aquela mina. Aquela mina que ninguém quer pegar. Barulho, amor. Estouro? No seu celular tá ligado? Não, é porque estourou a mina aqui. O turista pregou uma peça. Alguém vai... Eita, mandando. Eita, não deu certo o ganchinho dessa vez. Vai tomar queda. Não tomou dessa vez. A musa tá por aqui também, tomou um daninho de queda, escorregou, bateu a unha encravada na tampa do dedão. Olha, vamos ver se vai ter uma granada. Tem até, ó, tem até um gel ali esperando. Eita, que bugou.
Bugou! Pera aí que nós já volta. Vou fechar aqui e abrir rapidão aqui pra nós já pegar a final aqui. Deu uma bugada monstro na tela. Vamos reconectar aqui, galerinha. Vamos reconectar aqui. Vamos ver se a gente consegue ver a final. Oi? Fiquei com 5 de HP pra matar o cara no chefe. 5 de HP? Aham, tem que ter na cabeça pra morrer. Morre! Olha o leitor lá. Voltamos aqui com a transmissão. Ninguém morreu ainda. 7, o Ash tá aqui marotando. Cabeça de coelho. Temari também tá aqui. Sim. Só vendo onde vai fechar a próxima safe, dando aquela maratonada. Toque tá esperando ali, ó. Tem alguém andando ali, ó. Será que ela já foi vista? O tio 9 matou a Ceci. M10-14, não conseguimos pegar. Turista já tem um aqui, o Brenin também. Alguém visitou alguém lá embaixo. Aí se vê de na mão já, Gui. Se vê de na mão já, do Gui. Vai mudar a posição. A musa na guarita, só ali aguardando. Tio 9 com um kill. Correndo no aberto. O 9 levou a primeira de hoje. Mas teve uma cabecinha ali em cima. Mas teve uma cabecinha ali, hein? Toca uma Totemari. Trocando ali. Isso deu muito dano. Capa nele, turista. Capa nele. Brenin também pegou um aqui, hein? Guinho. Usa. Será que foi o tio 9 que foi? Foi o tio 9 que foi. É, mataram o tio 9, hein? King tá aqui, debaixo do santuário, fazendo aquela dancinha insana. Olha o like, moço. Olha o bandeirão. Quero ver. Eu fico com a outra. Olha o rei. Aquela Harry tá sendo depreso também, fazendo aquela maratonada, aquela garimpada no terreiro do inimigo. Já passaram aí já, D3, já tá tudo limpo aí, cuidado, você vai tomar na cabeça. Suprema vai subir, eita, onde que é o airdrop lá? Tá de ganchinho. Agora vai chegando. Vai maratonando, vai subir lá em cima, não vai subir lá embaixo. Vai chegando. Vai pegar mesmo o airdrop? Vai pegar o airdrop. Quando eu tô camperando aí em cima, não cai esses airdrop aqui.
Onde que é o airdrop, Andresa? Ai, caiu! Eu vou cair. Vamos aqui trazer a Suprema aqui. Se ela conseguir pegar esse drop aí, não vai, desistiu. Desistiu. Desistiu, desistiu. Ó, o Ash também. Eita, o Ash vai. O Ash tá sendo marcado, porque ele tá em primeiro lugar. Se ele ganhar essa, vai tomar, vai tomar, vai tomar costa. Ai, ai, ai. Ai, o gás vai bater pesado agora. Sem ganchinho, agora complicou, hein? Bateu o terceiro gás, agora começa a doer de quatro. Bora. Ainda tem um tempinho. Olha, tá tomando. Já visitaram ele ali, já. Ele não é bobo nada, vai dar aquela escondidinha maro. Ó, federal, tá na procura do. Do final. Eita, que o D13 levou! Ele vai descer e vai morrer. Porque o Ash tá ali. Só esperando. Vamos ver onde o Ash tá. O Ash já vazou dali já. O Ash tá em primeiro lugar. Morena vai pegar o carro monstro. O Tom, que também tá por aqui com o Maquio. Morena. Ah, o turista. Será que viu alguém aí, o turista? Tá no meio da safe. Tá. Posição. Ele tá tentando. Posição boa, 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 boa. Tá tentando rajar um plano pra ir na lua? Ó, o King matou a Suprema. A Suprema já foi, né? Ó, o Breninho também tá ali marotonando. O Gui. A moça. King! Olha o King! King Rei. Ih, quase. O nome dele, Guilda. Ó, o D13 tá chegando ali também pra pegar uma posição boa. Essa posição boa que ele tá aí. Já viu o cara subindo lá. Botou o gelo. Turista aí. Matou a Morena de AW. Eita! Morena de AW. E cadê? Vamos voltar aqui. O turista matou? O turista matou, parece. Já carregou aquela SVD. Oeste, só camperando, né, Ash? Só querendo levar 1.500 diamantes pra casa. Ó, Tóquio, já viu lá já. Eita, agora lascou, hein? O 13, matou o turista. Não, o turista matou o D13. O que é isso? 3 kills já, insana já. King. D13 tá descendo, vai dar aquela. Aquela luteada no airdrop da Casa de Papel. Casa de Papel. Eita, agora. Achei que era a gente, é um cogumelo, D13, é um cogumelo. 6 vivos. Ó o Ash. D13 chegando ali, tem a W comendo solta, hein? Temos o sniper arregaçando.
quer mais que um. Eita, que o Ash levou um aqui. O Ash levou Eita, tá chegando perto. Acho que o Ash vai levar esse campeonato, hein? Olha, vai tomar nas costas. Vai tomar nas costas. Olha que o cara ia atirar ali. Ia dar aquela bobada. A WM. Ai, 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 ai. O turista. Olha o turista. Ó. Ficou uma granada. Explodiu. Explodiu os dois. É três agora. Escutei barulho de mina plantada. Olha o turista já dá. Levou duas. Eita. Quem vai dar buia? Turista eliminado. Agora é a final. King e Ash. King e Ash. King e Ash. O Ash, o Ash, o Bruxa. O Ash, o Bruxa. Acho que o Ash levou o campeonato, daqui a pouco nós esquecemos os resultados. Uma hora de torneio, vamos finalizar. O Tio 9 da outra equipe, fez que da equipe do Tio 9, todo mundo matou zero, só o Tio 9 que matou um. Só o Tio 9 que matou um. Da outra equipe. Ai, o finalizando aqui, vamos ver até mais.